É fome. Thank you.
Thank you.
É isto que eu vou apanhar, das 14. Faltam 18 minutos. Na rua Infante Dom Fernando. Aqui saí e aqui entrei. Bom, vou entrar.
Sucesso! Yay! Pela primeira vez plano A deu resultado. Uhul! Para os autocarros é aqui, foi onde eu saí. Fiz duas viagens com 1 euro apenas. Duas. Desde a rua Infante Dom Fernando até aqui, Marmelais Baixo. Uhul. Fui!